Maria, você está entrando. Olá, Maria. Tudo bem? Bem-vinda. Olá, gente. Tudo, tudo... bem? <laughs> tudo bom. Tudo bom. Que bom, que bom. Bom. É, acho que esperar ei, mais. Ei, meninos. <laughs> esperar mais uns. Dois, três minutinhos para o pessoal terminar de entrar. Tá, Aí... eu queria que vocês me contassem mais sobre esse projeto, se vocês puderem. Ah, claro. É, tava... Bom, é, era a primeira parte aqui do roteirinho que eu planejei, mas é, o, o Cine 1121, né? Como a gente chama o Cine Clube, uhum. surgiu ano passado, no meio do ano passado. É, conosco, com... Uma organização dos alunos para ver filmes assim na faculdade. Uhum. Já que a gente sentia que não era uma atividade tão estimulada assim. Uhum. É. Então... Vocês, a todos a gente... estudam na FAAP, é isso? Isso, nós somos, nós somos alunos da FAAP. E vocês estão em que ano do, da, da faculdade? Bom, eu, o Igor, a Rafa e o Jonas, que os, os, os primeiros, assim, né? Quem, os Fundadores do cineclube. A gente está no sétimo semestre e o Jonas ele está no oitavo. A gente está no final do curso já. Ah, vocês já estão no final. É. E aí vocês têm que realizar um para terminar, vocês fazem um filme, não é isso? Isso, isso. O trabalho de conclusão é, é um é um curta-metragem. Ah, massa. E é. vocês já estão? Todo mundo já todo mundo já está fazendo ou não? O, os filmes. É. Já, já, já. Porque a gente começa a partir do, do quarto semestre, né? A, gente, a partir do quarto semestre, todo semestre a gente faz um, um curta. Hum. E aí, no sétimo, a gente, a gente, pre, a gente faz a pré-produção do curta que a gente vai filmar no oitavo. Ah, legal. É. É, agora a gente meio parou na pré-produção do filme, claramente sem saber quando a gente vai poder filmar. É. É. Na pandemia vai sair um tanto de filme de apartamento, né? De... Porque não, tem, não vai ter jeito. Vai que sai, sai muita coisa boa, tem muito filme bom de apartamento. Também, nosso. A gente inclusive vai falar de dois, né? Filmes, Sim. não necessariamente de apartamento, mas filmes feitos basicamente em espaço fechado. Né? Sim. Inclusive dá um, dá um caldo, assim, uma, juntar filmes de, de apartamento. Nossa! Uhum. O ah, conteúdo também não dá para o pessoal entrando. Opa. Não, mas que ótimo! E vocês fazem esses encontros o quê? Uma vez por, por semana? É, sim, a gente faz. É, a gente se junta uma vez por semana, a gente decide uma programação é, é, com. Anteriormente, né? Então a gente e aí a gente manda no grupo do pessoal quais times a gente vai ver cada, cada semana e a gente se junta no Zoom para discutir. Oh, incrível. É, e aí, agora a gente tá com esse projeto de uma vez por mês é, chamar um convidado, uma convidada para conversar com a gente. E você é, é, a, é a desse mês. Ah, legal. Mês passado a gente conversou com a, com a Dalila Camargo. Ah, minha colega lá do, da ECA sobre os strobe e os strobes sim, da Nova Resistência. <laughs> Nossa, então tá ótimo esse negócio. Eu vou querer frequentar. Tá. Como é que como é que, <laughs> que fica sabendo da programação, da, Bom, da, das conversas? A gente está divulgando no nosso Instagram. Então é, quem a gente divulga muito lá é o principal canal do Clube. Então quem hum. quiser participar dos próximos encontros pode encontrar a gente lá @cine1121 Uhum. E, e lá também a gente é, compartilha os pôsteres para as sessões, porque para cada sessão a gente produz um, um pôsterzinho e tem muita coisa linda lá, viu, gente? Ah, eu vou. Eu vou, eu vou seguir o nome do Instagram, o perfil do Instagram é o nome do Do Cineclub. Cine Isso. Cine Underline1121. Legal. Bom, eu acho que já o pessoal já está tudo aqui, né? Tem bastante gente. Conforme o pessoal foi entrando, eu, eu vou liberando aqui o acesso. É, como já já apresentamos o é, o Cineclube, queria agradecer a presença de todos, a presença da Maria é, por estar aqui conosco hoje para falar é, um pouquinho é, sobre o, a tese de doutorado dela, doutorado, né, Maria? É. é de dois cineastas gigantescos. É, eu, eu, eu planejei uma, uma apresentaçãozinha sua, Maria, daquele texto que você tinha mandado, mas eu acho que seria melhor assim se você se apresentasse, acho que ficaria um pouco mais autêntico. Não sei. Claro, não, não sei. lógico. É, gente, boa noite. Eu queria muito agradecer ao convite dos meninos, né, sobretudo do Igor, com quem eu fiquei em contato aí nessas últimas semanas. É um prazer para mim participar de um encontro como esse. Eu também fui cineclubista, frequentei muita sessão de, enfim, de projeção e debate de filmes e fui uma das. Eu programei uma sala de cinema em Belo Horizonte que tem um pouco esse perfil de cineclube, que é uma sala que se chama Cine Humberto Mauro. Talvez quem é da cidade e quem estuda cinema é, passa inevitavelmente pelo cinema Berto Mauro. Cine Berto Mauro talvez seja a sala é, pública que está aberta há mais tempo, talvez do Brasil, eu imagino. Ele já, o cinema já deve estar tá com 40 anos de existência. É, é um cinema que faz parte de um complexo cultural de um lugar que se chama Palácio das Artes, lá em Belo Horizonte, que foi inclusive projetado pelo Oscar Niemeyer, é um desses. Virou uma espécie de um Frankenstein, assim, porque uma parte do projeto dele foi mantida, outra não, mas enfim, é uma sala que tem mais ou menos uns 80 lugares e que, em que eu programei, trabalhei na programação lá muito. É jovem assim em 2009 quando eu terminei o curso de comunicação eu já trabalhava na secretaria de cultura com projetos na, na parte de audiovisual da secretaria e comecei a, a ser assistente de uma da programadora da sala que se chama Ana Siqueira. A Ana atualmente é a diretora de programação do festival de curtas de Belo Horizonte que talvez alguns de vocês conheçam o festival de curtas de Belo Horizonte já passou por vários momentos agora, inclusive, ele está passando por um momento incrível em que eles é, têm feito uma seleção um pouco mais enxuta, assim, nas programações principais, mas que conta com programações é, paralelas, vamos dizer assim, curadas né, pela Ana e pela equipe dela, que eu acho que vale muito a pena vocês ficarem atentos e também no site do Festival de Curtas, vocês conseguem baixar os catálogos que, em que eles têm feito um esforço de fazer publicações é, mais enfim, com mais densas, né, com textos traduzindo, entrevistando, cineastas, etc. Então acho que vale muito a pena. Então eu comecei é, a minha o meu momento assim de trabalho trabalhando nesse festival nesse, nessa sala de cinema sendo assistente de programação e depois sendo é, me tornando a programadora da sala mesmo. É, eu fui fazer em seguida em 2010 eu fui para a França fazer o, o meu mestrado o meu mestrado já é sobre o trabalho do Casavetes. É, um, é um mestrado que eu fiz na Paris 8, na Paris, é, na Saint Denis, que é uma universidade é, mais de esquerda, assim, que se mistura muito essa essa noção do, essa coisa multiétnica assim, né, que tem na França. Então, eu fiz uma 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 dissertação de mestrado que eu tratava um pouco da questão é, dessa trilogia que eu chamei de Trilogia do Casamento, do Cassavetes, que é, que, é que é o Faces, o Husbands e é, Minion Moscovitz Eu queria muito ter tratado de Uma Mulher Sob Influência também, que é um dos meus filmes preferidos da vida. Assim. Inclusive, a primeira vez que eu assisti ele foi no Cine Berto Mauro, em, acho que em 2007, eu acho, naquelas cópias que ainda existem 35 aqui que era do antigo estação, que era do, que era uma uma programa, uma distribuidora carioca, né? Eles compraram umas cópias portuguesas, essas cópias ficaram circulando muito. Inclusive, acho que muita gente aqui no Brasil chegou em contato primeiro no cinema do Cassavetes, antes dessa época é, dos torrents, né? que aí vocês, vocês vivem uma cinefilia totalmente diferente. Eu peguei, eu, eu, a minha cinefilia mudou um pouco, né claro, com a mudança e com a disponibilidade é, dos filmes na internet, mas ainda assim, é, não sei, acho que muitos de vocês vão concordar comigo que assistir uma, um filme numa sala de cinema ainda é... Tomara que a gente ainda consiga voltar para a sala para assistir os filmes, né? É uma experiência é, muito forte, assim. Enfim, eu conheci o filme coincidentemente na sala em que eu vim a programar. Então eu fiz esse trabalho na França, voltei para o Brasil, voltei, voltei para o Brasil aqui para São Paulo, porque a gente veio. Eu sou mineira, né? Como vocês podem perceber pelo meu sotaque, indefectível. É, o meu companheiro veio para fazer um pós-doc na USP, no cinema, e, eu vim, e aí eu vim junto com ele e comecei a trabalhar e voltar um pouco para esse exercício de programação, fazendo produção e curadoria de mostras para alguns dos, é, dos, desses equipamentos culturais que a gente tem aqui no Brasil. Peguei um pouco o final da Era de Ouro do CCBB, em que a gente conseguia aprovar projetos. É, eu não posso reclamar, porque eu acabei de fazer um projeto muito. É, incrível lá agora, mas é, ficou mais difícil, né? Ficou mais difícil fazer os projetos, ficou mais difícil trazer as cópias, enfim. E aí, desde que eu voltei para o Brasil, que isso foi em 2012, eu continuei um pouco conjugando é, essa tarefa, assim, essa, essa, esse exercício, assim, de, de pesquisa e de programação e entrei no doutorado, né? Eu fiz um doutorado lá na ECA, na USP, Junto com o professor Ismael Xavier, com quem eu já tinha um certo contato antes é, de ir para a França. Na França, eu estreitei um pouco os laços, porque eu tive, coincidentemente, é, o Ismael foi dar um curso lá em Paris, no momento que eu morava lá e que eu, que eu segui esse curso que ele deu. E aí, enfim, voltei, voltando aqui para São Paulo, o Ismael é, acabou orientando esse meu trabalho, que no início, assim, é, o projeto no início, quando eu pensei em propor e tal, ele ele era eu estava eu queria, eu tava muito marcada por um por um assim, por alguns filmes que eu tinha assistido, é muito dos filmes do cinema direto, daquele que veio a ser chamado de cinema direto, né? dos quais o PN Baker faz parte, mas não só, dos filmes do Jean Rouch, que inclusive teve uma mostra aqui no Brasil em 2009 que circulou passou por são paulo mas também foi a belo horizonte então de filmes em que essas fronteiras assim entre a ficção e o documentário eram muito borradas e e os filmes traziam um frescor assim uma, uma sensação de, de vivacidade de presença que eu estava muito impressionada e teve um pesquisador é, francês que se chama, se, se chama gilles mouillique ele escreveu um livro chamado improviser le cinéma então é um livro que é um pouco um sobrevoo, assim, que ele está pensando essa noção de improvisação, O eli que já escreveu outros livros em que ele discute a questão do jazz. Então ele a entrada dele para no improviso é sobretudo pensando a improvisação jazzística norte-americana e tentando transpor isso um pouco para o universo do cinema, assim. Né? O esforço do livro é um pouco parte um pouco disso. E pensando nisso e enfim marcar e pensando também nos filmes que eu já tinha assistido, eu, eu assisti o lamorfo do rivette é, numa sala de cinema também lá na frança a copa em 16 que existe lá e eu fiquei muito impactada pelo filme, então eu tentei montar um projeto partindo de algumas das coisas que me interessavam como sempre né, de algumas é, enfim, um projeto de doutorado, quando a gente começa, a gente não tem ideia do tamanho do trabalho e ele é muito longo, né? Então, é, não sei, quem tem interesse em pesquisar, e é, é sempre bom a gente um pouco se concentrar nas coisas que não tentasse ser tão distinto do que de fato nos apaixona, assim foi isso um pouco meu projeto parte de um desejo de me concentrar em dois cineastas que eu admirava muito e de cujo trabalho eu conhecia relativamente bem porque eu também além do Carlos Avetis, eu tinha feito uma mostra do Jacques Rivette na época em que eu programava o cinema Humberto Mauro isso deve ter sido em 2009 então eram dois cineastas que eu tinha uma certa intimidade que guardavam as suas diferenças mas que enfim a gente podia encontrar entre cruzamentos. Então é a partir disso que eu fiz uma tese que no final das contas o nome do trabalho passou a ser o cinema instável de Jacques Rivette e John Cassavetes, happening, improvisação e teatralidade. E eu acabei fechando um pouco o corpo da tese em dez anos de produção do Cassavetes e do Rivet E aí, mais especificamente, eu acabei me concentrando, sobretudo, nos, nos dois filmes que o Cassavetes realiza nesse intervalo, que é Uma Mulher sob Influência e Opening Night. É, o Faces, ele poderia ser encaixado aí, mas o Faces é um, é um filme que ele, ele é finalizado em 67, né? Mas, enfim, não interessa, é um filme que eu... eu, eu Discuto também, mas não é objeto de análise mais detida. Então, no caso, no caso do Cassavetes, são esses dois filmes. E no caso do Jacques Rivette, eu estou pensando, é, eu, eu me concentrei em dois outros filmes. É, de um lado, o Lamour Fou, que é um filme de 68, e o filme O Alt, o Alt-Anne, que é um, um filme é, em que ele faz, em que ele tem duas versões, um filme que não foi lançado comercialmente na época em que o Rivette realizou. Ele teve uma sessão memorável é, num festival de cultura lá no havre na França, mas depois o filme não chegou a circular a versão longa, porque é uma versão, enfim, que tem 14 horas e meia. É, ele divide em episódios, mas ele, a ideia é, do Rivette seria um pouco exibir esse filme na sala de cinema, então ele faz uma versão mais curta, uma versão de quatro horas e meia. Essa sim é uma é a versão que circulou. É, na minha tese eu optei por me concentrar sobretudo na versão do alt an, a versão longa dele, né? Que aí tem um subtítulo chamado No Limit não me toque, né? E aqui para nossa conversa eu não sei se tem como eu eu compartilhar a minha tela. Mas manter uma parte da minha tela. Tem jeito é, de compartilhar e. Tem, tem. Eu vou. Eu só preciso te dar. É, Host aqui. Acho que vê se você consegue. Aí eu faço share screen. Host disabled. Ah, Cadê? calma. Deixa eu. Gente, ó, oh, fica à vontade se vocês quiserem me interromper, não sei lá, não sei como é que funciona no chat, como, como que é? Então a gente estava pensando em deixar você prosseguir com a sua fala e quando você terminar a gente abre para as perguntas e, e comentários. É, mas, mas quanto é... tempo? Agora que eu estou vendo, nossa, eu fiquei 20 <laughs> minutos falando, é, passa muito rápido, né? É o quê? Eu vou falar mais uma meia hora? E 40 isso e aí? No aí o pessoal pode ir mandando pergunta no chat, a gente vai juntando. E tá aí, ótimo. quando você terminar de falar, a gente é, solta as perguntas e comentários. Ótimo. Não. Tá bom. Vê se você consegue compartilhar a tela. Ah, aí eu posso escolher. Ah, entendi. É isso. Eu vou. Vocês estão vendo o meu PowerPoint, né? Isso. Sim. É, eu tenho que colocar como apresentação para ficar mais ou não. Não necessariamente precisa? Não. Não, você que melhora, sabe. Melhora deixar ele em apresentação, ele apresenta, em apresentação melhora, né? Melhor, um pouco melhor. É. Melhor, né? Tá. É, então, aqui a gente está vendo: é, eu coloquei duas fotos do. Uma do Caçavetes na filmagem do Shadows, ele e a equipe dele carregando os equipamentos. É uma foto relativamente conhecida é, do Cassavetes. E essa aqui é uma foto é, mais ou menos da mesma época. Em que o Rivetti está caminhando na rua do lado do Jean Arboni, o Jean Arboni, que é um crítico, é um eminente crítico dos Cahiers de Cinema, que escreveu junto com o Rivetti durante algum momento, eles eram muito próximos, e também, aproveitando aí que vocês viram agora há pouco tempo, o, o, a Danielle Huillet e o Jean-Marie Strobel, os quatro caminhando pelas ruas de Paris. Então, um pouco é, para pensar, enfim. Como, vamos começar agora aqui, eu vou tentar eu tô, eu tô com um esqueminha para eu tentar um pouco ser um pouco mais é, menos digressiva e mais é, certa né esses é, porque então aproximar o, o Cassavetes e o Rivetti né então pensando é, o que a gente está aqui a gente escolheu a gente escolheu esse esses dois cineastas que inclusive sobretudo que partem um pouco dessa potencialidade do gesto assim né que emergem de um trabalho muito singular dos dois né? é, em que eles a ideia deles, deles de fazer cinema era uma, eles tem uma uma relação com o cinema de arte e vida que atravessa o cinema deles completamente, né? A gente sabe que os dois costumavam trabalhar mais ou menos com as mesmas equipes que eles transformavam em uma espécie de trupes assim cinematográficas, tanto dos atores quanto dos técnicos, sobretudo nesses dois filmes que a gente está analisando deles. As equipes são muito próximas, né? são atores que se repetem de um filme para o outro, montadores, é, diretores de fotografia e etc. Então, é, são cineastas que, enfim. E, e tem uma questão também é, de uma fisicalidade é, do, do gesto dos atos, que está ali no gesto dos atores, que tem uma relação direta com o universo do teatro, né? Que era um universo que era caro para os dois. Isso é importante a gente ter assim, é, em mente, né? O, o, o Rivete, tanto o Rivetto quanto o Cassavetes dirigiram peças teatrais, Inclusive, Uma Mulher Sob Influência foi é, escrito é, pelo, pelo Cassavetes, primeiro para ser encenado pela Dina Rowlands, e depois que ela leu o roteiro, ela se negou, ela falou, eu não vou dar conta de encenar isso toda noite, não, tem, não tenho energia, é, eu não, eu não, não, vou dar, não, não é possível, então ele acabou adaptando, era uma trilogia que ela seria encenada, e ele acaba adaptando para transformar ele num num filme, né, que acabou é, se chamando é, Uma Mulher Sobre Influência, né, e os dois, e o cinema dos dois, desse momento, assim, eles exprimem as mudanças da virada da década de 60 para a década de 70, né, é um pouco inevitável associar essa coletividade que estava inscrita na praxis é, do seu fazer né, do, do, do cinema dos dois, com o surgimento de novas subjetividades coletivas que marcou aquele momento, sobretudo a partir do, de 68. Né? 68, é, é, a subjetividade social que, que emergiu de 68, e 68 foi muito importante na França, mas tiveram também é, manifestações e revoltas estudantis nos Estados Unidos e, e em todo canto, né? aqui no Brasil, a gente, é, basta a gente se lembrar do momento de recrudescimento da ditadura militar, mas não só, né? E é um momento também que é marcado por uma vaga experimentalista de vários outros meios artísticos, né? Com um desdobramento para o happening, por exemplo, no ambiente das artes que a gente pode ver, por exemplo, no trabalho do Fluxus ou nas peças musicais que integram o acaso do compositor. Como a gente pode pensar aqui no John Cage, por exemplo, e na emergência de um novo tipo de teatro, né, que foi, foi chamado é, de teatro pós-dramático. Né? Então, é, e tem uma outra dimensão também interessante, que é, que é uma palavra assim, que o, o, o Dominique Paine usa, que é uma noção que foi importante para mim, para aproximar o cinema do Cassavetes do Rivette, que é a noção de inacabamento. É, um texto que o Paini publica primeiro nos cahiers, depois está reunido naquele, num livro dele chamado Cinema, uma arte moderna, ele ele reúne alguns é, alguns cineastas, entre eles o Rivet, o Felipe Garrelli, por exemplo, para pensar que e para aproximá-los um pouco dos artistas é, daquele momento na passagem ali para o século XX, em que é essa era uma questão partilhada pelos artistas modernos né é, Como vocês sabem, acho que alguns de vocês é, o conhecem né o Rivete primeiro ele teve uma carreira de crítico. É, ao contrário da do Caçavetes né? O Cassavetes fez uma escola de cinema e começou o, o seu primeiro filme. Era ator, né? Ele já atuou, já atuava enquanto ele estudava cinema. Inclusive a relação do, do Cassavetes com a atuação fora dos filmes dele era uma relação muito pragmática é, para ele conseguir financiar os seus próprios projetos, né? Então, claro que tem uma, eu imagino, claro que ele tinha alguns projetos que ele se negava a fazer, ou algum que ele tinha uma predileção ou outra, mas enfim, o trabalho de atuação do Cassavetes, ao contrário de outros atores, enfim, né, que tem outro tipo de coerência com os trabalhos em que eles aceitam, que eles participam e como eles montam a carreira dele, era tinha um pragmatismo claro dele conseguir ganhar dinheiro para ele financiar os filmes dele, que em geral não tinham financiamento porque também tem uma questão que tem uma diferença, né, entre o que alguém estava produzindo cinema em Los Angeles nos anos 70, mas não fazendo parte das majors, né? As majors quando entravam a Columbia, a Universal, quando entravam nos filmes do Cassavetes, em geral, eram encomendavam os filmes, como por exemplo foi o caso do Gloria, um dos últimos filmes dele, ou aqueles dois filmes que ele realiza entre Shadows e, e Faces que eram filmes de encomenda, né? Mas as majors quando elas entram nos filmes, enfim, mais autorais do cassavetes, elas entram para distribuir, é, em geral, fazendo uma troca. Era sempre assim. Ele sempre perdia dinheiro é, para fazer os seus próprios filmes. Né? Ele, ele investiu o seu próprio dinheiro e, em geral, ele tinha que hipotecar a casa, é, enfim, é, não não era não era um filme né? Como eram, ao contrário um pouco de como acontecia o um sistema de financiamento francês, né? O, o Rivette, a França tinham algum sistema, algumas alguns momentos de financiamento assim importantes que enfim. Ela, anoten, não querem que os regalen que eles quitem as salidas de la Popper. Nossa, <laughs> vou marbar igual! E que puta que chimba a galla! Rico e ele Desculpa, gente, tá pessoal aqui. Gente, mil desculpas, isso foi muito sem querer. Mil perdão <laughs> pela, pela interrupção de verdade. <laughs> Acontece, já né? tem acontecido. Nossa, mil um mil pouco, desculpas, aí. gente. Não, <laughs> nossa, não sei como isso aconteceu. Perdão, Maria, perdão mesmo. Imagina, imagina. É, enfim, retomando, é, então, apesar de estarem vivendo é, situações muito diferentes, né? Tinha uma, uma questão que aproxima é, o Caçavete e o Rivetti, que é de encarar os filmes como uma aventura. E apostar muito no instante das filmagens como motor da narrativa. né? Em geral, abdicando do roteiro, depois a gente vai discutir, vai aprofundar um pouco nisso. A gente sabe que o Cassavetti escrevia os seus roteiros, e escrevia é, roteiros longos, que estão muito documentados. E a gente consegue encontrar a proximidade assim, entre o que ele estava pensando ali no roteiro e o modo como ele é, realizava o filme, mas eles partiam. Mas, mas ainda assim a questão da produção do filme eram eles sabiam eram, era um processo né? era, um, era um caminho que eles iam encontrar e a experiência da própria filmagem ia preencher as lacunas da ficção né o o, o, o Cassavetes e o Rivetti, então eles Criavam os seus filmes numa, fundados numa complicidade mútua entre todos os seus colaboradores, né? Então, tanto dos atores com quem eles trabalhavam, mas como eu já disse, como a como com os outros colaboradores, e tinha uma questão importante que eles não submetiam, ao contrário do que um certo cinema fazia, que era de submeter a, a performance dos atores a uma submissão técnica dos imperativos da filmagem, ou seja, não tinha marcação de cena, ou, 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 ou eles filmavam com uma certa distância para fazer com que os atores estivessem completamente livres, ou tinha aquela questão da câmera na mão, em que a câmera tinha que ir atrás dos atores, né? Eles estavam rompendo totalmente com os códigos convencionais do que em geral se fazia no cinema de ficção é, daquele momento, né? Os dois, inclusive, então, e tem uma outra noção também que eu acho que é muito interessante se assim, pensar nessas instâncias da ficção que os dois estavam eles estavam encarando a ficção como um jogo, né? E jogo, em francês, a palavra tem alguns múltiplos sentidos, né? Que é tanto de brincar, de representar, de interpretar. Então, eles estavam, de fato, é, e por isso que eu estou usando essa, essa noção de instabilidade, de pensar como que o filme era fundado numa, numa invenção formal que estava sempre nesse equilíbrio instável, em que eles estavam é, tentando equilibrar a. A captação daqueles corpos ali no espaço, jogando e pensando na improvisação dos atores e, consequentemente, dos técnicos que estavam junto com aqueles atores. O happening, que os dois foram muito marcados e estavam ali passando justamente por um momento em que o happening era, uma, enfim, era uma, um, um tipo né, de, de, de forma artística que estava já estava um pouco estabelecida no mundo da arte e a noção de teatralidade. É, o, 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 tem uma, uma, uma questão que é importante eu marcar aqui, que tem uma diferença, claro, na direção de atores, assim em relação ao Cassavetes e ao Rivet. Né? Enquanto o Rivet partia... É, ele, ele tinha uma, uma prática que era uma espécie de, to, de observação participante assim se for para a gente usar um termo da antropologia que ele escolhia os atores com quem ele queria trabalhar e ele tomava é, a partir de um, de um processo de troca muito íntimo antes deles começarem a filmar então por exemplo o Lamour Fou, em que o, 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 o Rivet ele filma junto com o Jean Pierre calfon e a Boulogier, os dois eram atores de uma trupe é, dirigida por um amigo do Rivetti chamado Marcó, que a, cuja as, as representações teatrais marcaram muito o Rivetti naquele momento. E aí ele convida esses dois atores que já eram uma, um par, assim, é, não um casal, né, mas uma dupla que já trabalhava nesse, nesse nessa essa companhia teatral para é, enfim criar o amor full junto com eles né tanto que o, o Calfon, que é que, que interpreta o, o, o diretor né que está ensaiando a peça junto com eles ele tinha liberdade total para ensaiar como e para propor os ensaios como ele achava que tinha que ser assim era muito é, ele tinha bastante liberdade e isso era muito importante para fundar e para e pro, e para o filme, né, assim. E nessa pensando em improvisação, instabilidade, etc. Eu queria invocar um pouco o primeiro longa é, do do Cassavetes, né, que é o Shadows, que é, muitos de vocês já, desculpa, eu saí daqui, muitos de vocês já devem ter assistido, que é um filme que tem um debate assim grande, se de fato foi improvisação ou não. Quanto daquele filme é improvisado ou não? É, um, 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 o Cassavetes dizia que o um filme ele partiu de um ateliê de teatro aberto para atores não profissionais que ele anunciou num programa de rádio, enfim, as pessoas apareceram lá e eles partiram daí para desenvolver o roteiro do filme e ah, enfim, e o que virou Shadows depois, né? A última cartela de Shadows, ele diz, tudo que vocês assistiram até aqui foi é, foi improvisado, né? Claro que, enfim, não é uma questão, é, assim, não é, a gente não precisa ficar discutindo até que ponto, de fato, os atores é, fizeram exatamente como eles queriam fazer e tal, mas pensar um pouco como foi o, pra, o processo e as ferramentas, é, que o Cassavetes lança a mão para, enfim, dar, pelo menos, essa sensação de que, de fato, o filme tem essa, essa, esse frescor de parecer que o filme tá, foi, foi filmado como um documentário, assim, né? de dar essa impressão de improviso enfim, e, e, e talvez para mim interessa menos de, descobrir-se de fato que cada coisa, mas tem várias, tem várias é, questões aí no, no Shadows que ajudam a gente a um pouco a argumentar que enfim é um filme em que é um filme em que o Cassavet estava experimentando muito Trabalhando com não atores, filmando o processo de criação, então enfim, a gente tem alguns momentos de ensaio tanto dos músicos quanto das dançarinas, né? Isso é importante, assim, isso vai ser retomado pelo Casabert depois. Então, a gente também pensar um pouco. Por que, que a improvisação não se calcula ou ela não, ou ela não é produto de uma competência adquirida, né? Por que, que a gente não pode acreditar que, ao mesmo tempo, a ação ela é uma ação espontânea e um produto de uma antecipação calculada? É isso que eu acho que é, é, resume bem esse, essa, esse momento, assim... É dos Shadows, né? E, e pensar também, é, é, por outro lado, nesse mesmo momento, assim, mais ou menos nessa mesma época, depois de, de realizar os seus dois primeiros longas, o Rivette realiza um documentário sobre o Jean Renoir, convidado pela Janine Bazin e pelo é, André Labarte, que se chama Jean Renoir, Le Patron, é um filme que ele faz em três episódios, e que nesse momento, assim, depois de é, dos dois longas que ele faz que é que um deles é o país nos pertence e a religiosa né os dois em ter uma presença também muito forte do, do teatro que vai ser retomado é, em Lamourful ele percebe ali nesse documentário que conversando com Renoir que é que, que é um cineasta que marcou muito a geração da Nouvelle Vague ele dá conta que não tem um antes e um depois da filmagem né que está tudo a filmagem é o momento em que ele pode enfim é, tirar dos do, dos do, do, de, de, é o um momento em que ele pode da partir daquele documentário ele, ele vai conseguir encontrar uma o que ele estava desejando né? essa, essa liberdade e essa sensação de criação coletiva então ele, essa a ideia inicial do lamu era de retratar três semanas na vida de duas pessoas né é, o, o, ele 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 faz ele escreve ele, ele esboça um roteiro que não chega a ser um roteiro que é um esboço assim dez páginas do que de, de quais seriam as situações uma espécie de escaleta assim eu não sei se é exatamente esse nome que se dá mas enfim ele esboça aquilo ali e convida as pessoas com quem ele quer colaborar, inclusive ele convida o Labarte para interpretar e para ser o, o cinegrafista que vai é, tem ali um meta-filme, é, né, que, tá, que vai ser a equipe de televisão que vai registrar os ensaios, é, que, são, os ensaios que são dirigidos ali pelo Calfon do, do Andrômaca, né, do texto do Racine. O Casavete, por outro lado, ele, como eu tinha dito, como eu tinha comentado no início, ele escreve a Mulher Sob Influência como uma trilogia para o teatro, e depois ele acaba reunindo aquilo tudo num roteiro, num roteiro grande, num roteiro longo, de mais de 200 páginas, mas que ele, ele é ele não existe ele não pré-existe para ser totalmente seguido durante as filmagens mas para ele ser remodelado por elas né o Cassavetes, como Rivette é, filmava e escolhia os filmes é, os, os atores antes é, dele escrever os personagens então por exemplo no caso de uma mulher sob influência ele sabia que ele estava escrevendo para o Peter Falk e para Gina Rawlings, né? é, é, para os dois, então ele já estava fazendo um filme partindo é, do princípio que ele estava é, trabalhando com esses dois atores e ele esse roteiro ele era ele o caçavete ensaiava muito, uma mulher sobre influência teve quase dois meses de, de ensaio com os atores, então era também uma espécie de roteiro matéria assim que ele era ia sendo moldado em conjunto a partir das, desses ensaios e desses atores com quem ele já é, colaborava e que tinham uma espécie de força e de liberdade é, gestual e de presença assim, que era revelador para aquilo que ele estava procurando, para aqueles personagens que ele estava buscando. Né? É... Eu acho que outra questão também que, que enfim que os difere os distancia em relação a esse filme, mas também a gente poderia pensar em outras coisas é que nesse ato de criação coletivo a implicação do corpo do Cassavetes e, e, e do e do Rivetti nas filmagens eles aconteceram de formas distintas, né? O, o, o Rivetti ele tinha aquele um gesto muito radical assim que era de ao mesmo tempo estar lá, mas estar invisível, né? Assim, era, era isso de de uma uma ausência de intervenção que acaba escorregando ali é, para a narrativa, no caso se a, tá, se a gente for pensar no caso do amor Fu, em que inclusive é abate no próprio diretor de teatro, né? É encarnada por um diretor, então assim é como se a presença do Rivet ela, ela, ele consegue se ausentar de tal forma que ele consegue entregar na mão é, a, e é, registrar com um respeito e um instanciamento assim de um observador é, curioso assim, mas que é, tanto que os planos assim quando a gente não está falando dos planos que são tomados pela equipe de teatro quando a gente está pensando os planos da Câmara 35 e não da 16 né como que a gente tem uma espécie de princípio da não intervenção né tem uma desaparição assim do meteoro de é, muito forte né e, e justamente é como que ele tem essa capacidade de ao mesmo tempo estar invisível mas claro que ele, a presença dele faz com que aquela aquela reorganização daquele acaso ali que a gente é, acompanha sobretudo depois da montagem do filme né então o, o Ibet, ele está muito presente e ao mesmo tempo ausente assim é, impressionantemente ausente no Ambofum né é um é um filme muito exemplar assim para a gente pensar como que de fato, a aventura da filmagem está inscrita também no filme, mas, enfim, a gente não tem a presença é, do, do Rivett lá. Né? A, a, o Rivet, ele está ali é, personificado no Calfon e no Labarte, né O labart que é aquele o, o, o diretor da equipe de TV em 16, que se movimenta e realiza a sua reportagem com plena liberdade ali, é, enquanto aquela aquela... Aqueles ensaios acontecem, né? O, o Cassavetes, ao contrário, ele... Enfim, no, no, no Uma Mulher Sob Influência, ele não é ator, né? Em alguns dos seus filmes, ele atua, ele está presente, né? Como é o caso do Husbands, o caso do Love Streams, é, o próprio Opening Night. Mas o, a gente tem vários... É, eu acho que eu escolhi aqui, aqui alguns... É, momentos assim de direção e de presença do Cassavetes no set que ele não só está é, presente, mas como ele porta uma câmera, ele é um dos cinegrafistas. Então tem uma presença é, de atuação e de jogo corporal na própria é, na própria filmagem, né? Improvisar também é uma maneira de valorizar essa presença do corpo que atua e que filma ao mesmo tempo, né? Então é, essa, essa, essa a gente vai ver outros, outros slides que mostram isso mas é muito impressionante como que o, o, o método do cassavetes também está fundado na é, implicação da presença do próprio corpo dele fisicamente no momento em que os atores estão atuando e como que a performance dos atores é registrada às vezes muito de perto e em relação ao corpo do, do do cinegrafista, enfim, do câmera, a gente vai dizer assim, e que no caso é o, é o do próprio é, Cassavetes, né? Então a gente é, é bonito pensar isso assim, tem um, um, um crítico também, um pensador do do o Johny Comolli, um crítico que foi crítico dos Caie também é um, é um pensador, ele pensar, assim como que essa como que o cinema do Cassavetes une o cinema ao vivido, né? Ele articula os dois ao mesmo tempo, né? O, a vida não é mais representada pelo cinema, ela não é mais a imagem ou modelo dela, né? Essa relação direta de filmar que o Gassavetes tem, ele redefine e, e o cinema passa a ser inteiro um revelador, assim, né? Não é uma representação de, mas é a coisa, né? Isso, enfim, a gente vê muito forte, eu acho, nos momentos em que o, o Labart filma muito de perto o rosto dos cineastas, né, que a gente tem dos cineastas, dos atores ali durante os ensaios no Lamufo, né, em como que ele capta o tatear, os erros, a, as hesitações, e isso tudo é guardado na versão final. Isso é um gesto bonito, assim, de é como se fosse de, é, de rastro, né, de do de, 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 do rascunho, né, que, que sobra ali, que vai para dentro do filme, é no caso do desses momentos assim, né, em que a gente vê o grão também tem uma tem uma materialidade, né, na, na nos filmes, nos momentos em 16 captados pela equipe do Labarta ali em La Mufu, e em uma mulher sob influência na presença um pouco assim, é, enfim, do do, do, do nesses momentos, sobretudo de surto é, da Mabel, da personagem encarnada pela Dina Rowlands, em que ela é uma dona, uma mãe, dona de casa, assim meio instável psicicamente, e que enfim são registradas é, por uma pre... é, por uma presença muito forte do próprio é, enfim do, do Cassavetes, que também é, era marido é, da Dina Rowlands, né? Eles formavam um par, né, na vida, assim, né. Então também tem essa é, relação bonita, assim, forte entre a presença é, do Cassavetes e, é, é, e a relação como que ela se dá, assim, né, na, na captação com o corpo é, da Dina Rollins, assim, né. E é, é, eu queria, enfim, trazer aqui para vocês é, uma reflexão, assim, que eu faço um pouco é, na tese também, que é um pouco desse recurso, desse uso da câmera na mão que em Uma Mulher Sob Influência ele provoca o efeito contrário do que ele provoca em Amor full. assim, né? Enquanto no filme do rivette o rosto dos atores que estão que granulados, assim, que são um documentário, eles passam a ser ficção, né? Eles passam a ser matéria da ficção que é enfim tá ali dentro daquele daquela história que é da crise que, pela qual o, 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 a Claire é, que é a personagem da da Boulogier, e, o, e, o, e o marido estão passando assim né? e no caso de uma mulher sob influência é o, o o a câmera na mão assim e essa presença dão uma, uma uma, mudam o estatuto da, da cena e, e trazem para ela justamente essa sensação de realidade assim de frescor para a ficção né de parecer que de fato é, é, essa câmera que se aproxima do corpo e dos rostos dos atores está justamente criando esse sentimento de documental né de uma inscrição verdadeira de uma cena que passa exatamente dessa da dimensão da encenação para aquela de uma experiência vivida assim né é como que enfim cada um dos filmes usa essa questão da câmera na mão e da proximidade e da, e de um pouco mimetizar a performance dos atores de uma forma, né? É... Desculpa, eu vou ter que pular um pouco. Enfim, tem uma uma, uma dimensão que eu tratei muito no, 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 no eu tratei um pouco é, com mais é, é, enfim com, com mais densidade ali na tese que eu queria trazer aqui para vocês para gente discutir que é uma questão que não é muito ressaltada quando se trata desses dois filmes é pensar é, a questão da loucura é, e ela já está anunciada né em amor Fu, enfim que traduzido para o português é amor louco assim e é explicitada né no, no título uma mulher sob influência né uma mulher que está sob influência de algu, de alguma de alguma força, que aí ao longo do filme a gente vai entender um pouco quem é essa mulher e sob qual influência ela está, assim. mas é uma questão que, enfim, eu acho que a loucura que é encarnada pela personagem da Claire e pela personagem da Mabel, é, a Claire no, no filme do Rivette e da Mabel na do Cassavetes, elas parecem integrar uma revolta do corpo fem, feminino contra o cerceamento do espaço que estava reservado à mulher até a virada dos 60 para os 70, assim. Então, é, o que eu estou querendo argumentar aqui é que, nesses dois filmes, é, a loucura encarnada pelas mulheres e como ela é, é figurada nos filmes, elas parecem... É, retratar, assim, ou absorver uma violência que o espaço doméstico e social estava impingindo à mulher que era é, forçada, assim, a, a ocupar um certo tipo de lugar na sociedade que essa segunda onda feminista vai reivindicar, né? Justamente na virada dos 60 para os setenta, né? Assim, isso não está na fala é, dos cineastas, assim, nem o Cassavetes, nem o Rivetti tratam disso frontalmente. Mas eu realmente acredito que os dois filmes eles carregam. É, desculpa, eu só vou passar aqui um pouco, eu não passei nesses slides isso aqui, é o, o Rivetti filmando o documentário sobre o Jean Renoir, e do, do, do outro lado é o Labarthe junto com o Cassavetes. O Cassavetes também é, teve um filme é, nessa série né, Cineastas do Nosso Tempo. E aqui, um pouco, é, o Cassavetes, a presença do Cassavetes, que a gente estava conversando agora há pouco, é, a presença do próprio corpo, né? E como o Cassavetes, é, é, olha ali, ele é atrás da Dino Rollins ali em cima, né? Ali, o, o Rivet observando é, nessas sequências em que a gente vê é, do lado esquerdo... É, a, a equipe de TV dirigida pelo Labarte e do direito, os closes, assim, né, essa, a presença da, e aqui a gente vai para justamente o que eu tô, é que a gente chegou nesses gestos, né, da loucura, dos surtos, é, da Mabel, né, personagem do, do, do filme do Cassavetes, em que eu tô tentando pensar, então, como que as, as duas, né, as duas personagens são agredidas pelos seus, pelos seus é, companheiros, né, em que estavam acostumados um pouco a viver naquela lógica que oprimia as mulheres ali até então e como que eles conseguem o tanto o Cassavetes quanto o Rivetta figurar essa paranoia ou esse excesso controlador masculino e o, e o desajuste é, psíquico feminino colocando no o corpo dos atores a prova nesses momentos muito performáticos que são de um lado os momentos da da briga, sobretudo no final do amor Fou, que tem aquela espécie de um, uma performance longa em que a Claire, a Boulogier e o Jean-Pierre Cafon destroem o apartamento, né, por completo. Eles eles começam ali um pouco é, no quarto deles riscando as paredes e arrancando as, as, o papel e etc para depois então martelar a parede e, e, e um pouco é, termina com eles jogando a televisão para fora é, é, do apartamento tem ali uma um grande happening que acontece ali naquela né, sequência final no amufu e no no amufu e, e de outro lado esses momentos tem dois momentos muito impressionantes de surto da Mabel, o primeiro deles é antes dela ser internada e o segundo é quando ela volta para casa né então como que enfim o, o, o esses, essas, esses, esses, filmes sugerem assim, né, que os atos desajustados das duas respondem de alguma forma à inadequação dos papéis sociais que estavam é, tacitamente reservados e que acabavam ser, por ser é, atualizados pelo horizonte de expectativas amorosas pelos seus companheiros nos filmes, né? E a gente tem que pensar assim: eu acho que isso os filmes se relacionam muito com o um filme que é um filme paradigmático para a gente pensar a questão da experiência feminina é, no cinema, que é o, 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 o Jeanne Dillman da Chantal Ackermann, de 1975. Enfim, um filme que é realizado depois, mas a Chantal faz, enfim, numa numa uma chave mais burlesca, mas ela tá tratando desse assunto, não tem a menor dúvida, no Soto Maravilha que é um curta da Chantal de 68 e que tem uma uma espécie de recusa radical, ele, o Soto Maravilha a Chantal atua nele, né, uma espécie de recusa radical da cineasta de se submeter ao papel de dona de casa eficiente, né? Então é, enquanto, e aí no, no Jeanne né, é, sete anos mais tarde a Chantal vai tratar dessa questão é, ela vai tratar dessa questão do lugar é, da mulher né, conferindo uma materialidade no tempo dos, dos, dos gestos da é, do que era do que se esperava né de uma mulher que enfim cuida da casa descasca as batatas limpa e etc é, tem uma materialidade temporal muito forte é, no, no, no nos gestos ali da Jeanne né? é como se eles, eles, eles são naturalizados pela ficção e desnaturalizados pela duração né e enfim essa e essa repetição de um enquadramento que mimetiza e essa previsibilidade dos gestos daquela mulher que estava ali é, enquadrada por aquilo assim né la e Uma Mulher Sob Influência são é, filmes que foram é, realizados por homens, claro, então parte também um pouco é, da visão deles, assim, né? Não dá para querer também é, comparar o, o que a Chantal faz com o que o, o Rivette e o Cassavetes fazem, assim. Mas é, eu acredito que, é, de fato, e talvez isso também seja uma questão que foi... É, construída a partir dessa liberdade e dessa parceria entre o Rivet e a Bologe e uma mulher subinfluência e, e o Cassavetes, e a, é, uma e a Diana Rollins, né, da gente pensar questões e como que eles figuram, questões que preocupavam os movimentos feministas daquele momento, assim, né? A Claire e a Mabel são personagens habitadas por um, por um sentido de ambivalência que recebe um tratamento formal, e as duas dependem das suas relações e, ao mesmo tempo, querem se libertar delas. Né? Assim como no filme da Chantal, a progressão rigorosa e cronológica dos eventos é determinante para a gente acompanhar o rompimento da ordem e esses momentos e esses gestos disruptivos das duas que acontecem, sobretudo, como eu tinha comentado, no final do Amor Full e ali, sobretudo, nesses momentos de surto da Claire é, ao longo é, de uma mulher sob influência. Assim, né? e, e numa mulher sob influência, e tanto numa mulher sob influência como no, no, no amor full, a gente vê que tem uma preocupação também dos, é, dos cineastas de retratar um pouco aquele cotidiano é, fastidioso das mulheres que é de cuidar da casa. A gente vê várias cenas é, da, das mulheres, enfim, levando as, as coisas para a cozinha, colocando a mesa, guardando algo na geladeira, colocando os sapatos no lugar certo. E os dois eles dão conta um pouco de figurar a rebelião do corpo contra esse espaço doméstico e contra essa violência. E é, nessas sequências, enfim, que a gente tem uma, liter uma literalidade absoluta do corpo feminino como um modo de figuração e de uma presença existencial, assim, né? Então, como, assim, eu, eu não sei é, é, se para vocês um pouco são esses momentos, né? Enfim, que as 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 duas, ai, desculpa, gente. É... Tanto a, a, tanto a Claire quanto a Mabel né são é, a, a loucura das duas é provocada por uma relação é, pela relação conjugal né as duas estoram justamente por um enfim por, por questões ali e de um lado a a, a, a personagem da Claire tem esse, ela é acometida por uma regressão infantil assim né e, o, e, o, e a progressão do distúrbio dela se dá nessa espécie de infantilização das, das personagens e é, enfim é, tem essa, essa essa questão de abandono né as duas é, sofrem de um abandono é cada vez maior é, pelos, pelos seus companheiros e, e enfim e, e como elas vão conseguir é, romper com essa com, com esse, é, essa fatiga assim né, do seu papel da, ali na vida e na relação é justamente é, rompendo com aquilo e, e os cineastas dão uma abertura para que enfim elas o, o próprio corpo a, a literalidade do corpo das atrizes parecem encarnar justamente esse, esse abandono e essa situação é, angustiante, né, de, de relação de desequilíbrio entre, é, entre enfim, os gêneros, né, naquele momento também, né. Tem uma questão é, que é interessante, assim, a gente também lembrar, no caso do do, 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 do Amor Fu, não sei se vocês se lembram, no logo antes assim desse rompimento do casal tem aquele momento que o, o Sebastião ele começa a cortar as suas vestes assim a sua roupa com uma navalha um pouco é, e um pouco para provo provocar é, para provocar e para ir para fazer um gesto um pouco é, mais radical né em que enfim ele está justamente e aí nesse caso eu defendo que ele está é de fato é retomando esses gestos da, da do do, do happening, né? em que o artista coloca o seu próprio corpo à prova assim ele retoma ele parece retomar uma um, uma performance que foi feita pela pela Yoko Ono que foi inclusive registrada pelos irmãos Mays em 65 chamada Cut Piece nessa performance a Yoko, ela está sentada em uma posição meio tradicional assim de mulher japonesa e ela vai, ela deixa uma tesoura do lado do corpo dela e o público pode subir no palco e ir cortando e pode fazer o que quiser com a roupa dela, assim, né? Então ela, ela coloca o seu próprio corpo à prova assim, e é muito afetivo porque enfim o filme corta justamente antes de alguém cortar o é muito violento o sutiã da Eko Oni você escuta uns risos assim tem o filme é fi o filme é um registro do, do, do dos irmãos meses que um parece que tá um pouco na plateia e o outro tá já no palco assim junto com a Yoko, é um filme que vocês não conhecem está no YouTube assim vale muito a pena assistir mas no caso ali do Sebastião que ele está um pouco retomando esse gesto né é, de sofrimento assim ele tá é, é, o Rivette, ele tá, é, ele retoma essa questão da automutilação numa chave mais burlesca né mas que não deixa de figurar uma espécie de sofrimento assim que está ali também é, que está também no corpo é, da, da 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 claire né que está presente ali naquele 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 momento em que ele está encenando essa essa mutilação das suas vestes, né? E aí, e aí, tem essa, e aí a gente vem para essa, pra essa, pra essa, pra essa, sequência que é uma sequência que, enfim, é essa sequência que eu estava comentando da destruição do, do do apartamento, né? Que é uma sequência que é que é muito impressionante que acontece no filme de quatro horas e meia ela já acontece já depois das três horas assim acho que é em volta das três horas e meia em que os gestos dos dois parece que eles os gestos que degradam o espaço por excelência eles parecem de ser desdobrados por uma câmera que se distancia e que tenta registrar essa intervenção no espaço que figura um pouco a destruição da relação do casal né então é, na sala, assim, que eles fazem essa onda violenta contra a TV, que acaba sendo destruída e que a sequência chega ao fim e a, com a Claire dizendo que não quer mais ver o, o, o Sebastião, né? É uma sequência que é delimitada assim por um espaço temporal que, pare que parece acontecer quase em plano sequência então ele tenta é, resguardar um pouco a temporalidade da sequência e transformando o palco numa espécie de é, palco assim né que vai figurar a destruição e a loucura que é partilhada pelos dois né é uma sequência muito forte então ele está eu acho que é um momento assim que o Rivetta ele, ele parece de fato é, inventariando esses gestos assim né do casal e dessa e desse happening de destruição total do espaço sobre que começa no quarto deles e que vai sendo um pouco espalhado ali por tudo e parece que ele está inventando uma espécie de teatralidade específica do cinema né em que ele é um registro é, de um teatro que só pode acontecer ali na diátese daquele filme daquela forma como ele constrói, assim, né. No caso de uma mulher sob influência, eu tô terminando, gente, só vou é, é, concluir, a, a loucura transita um pouco, né, entre a Mabel e o Nick, a gente acompanha um pouco que os surtos da Mabel, eles são, eles são um pouco parta... É, partilhados pela loucura também do próprio marido, né, que grita com ela, que bate nela, enfim, tem uma questão de, um, de ele vai se exasperando e esses gestos é, que vão sendo multiplicados ao infinito, assim, né, da loucura dela que, que ela quer dançar e ele, enfim, e, e repetindo e, e ele continua gritando como ela não é louca, ela não é louca, que ela não é louca e ela, enfim é, encenando aquilo, né? E a gente tem justamente essa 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 cena, esse momento, né, dos, dos surtos é, que em, que são desencadeados é, uma pela ali é, no, na metade mais ou menos na metade do filme em que é, essa Instabilidade total que se estabelece ali no momento do registro, que a gente vê que também é, o, o Cassavetes organiza o espaço como uma espécie de palco, né? A gente tem ali a sala. É, afastada com a lareira e o sofá em que a, a, a personagem da Rollins Rollins tem a liberdade total para, enfim, imprimir ali os gestos dela, como ela surta, né como que é, seria que, aquilo encenando e dançando um pouco o Lago dos Cisnes. É muito bonita, né tem uma gestualidade quase coreográfica assim, que a gente fica muito impressionado. E, e aquele outro momento, enfim, que o que, de fato, é, quando ela volta para casa e que a família está toda junta, vai embora e que o corpo da... Me e que ela é, passa por um outro momento em que a gente vê uma espécie de plano-sequência performance em que o corpo manifesta a necessidade de um outro captado por uma câmera que é, é empunhada pelo Cassavetes, que acompanha e com ela se relaciona. Né? O método do, do Cassavetes de negar aos espectadores qualquer distanciamento intelectual emerge aí nessa cena ele está exemplificado assim muito claramente nessa cena né a gente é surpreendido por esse momento intenso vivido por aquela família que está ali também cercada é, pelas crianças e enfim é, que pedem para o pai imploram que o pai não continue batendo na mãe etc mas que essa mas acaba que essa excentricidade essa loucura é, da Mabel, ela acaba é, sendo possível, né, e sendo retomada por uma certa normalidade depois da cena, assim, né. Então é muito forte como que a cena termina ali com ela machucada e eles colocam as crianças para dormir. Enfim, eles voltam a arrumar a casa e voltam para a vida e voltam a preparar o, o seu sofá-cama que é onde eles dormem, e dividem um pouco ali o espaço da sala de jantar. Então, assim, um pouco para pensar como que esses dois filmes, de fato, é, apesar de, enfim, de terem sido é, filmados e, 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 e é, previstos e, e, e pensados por dois cineastas que são cineastas homens, como que é, esse, essa essa combinação de improviso, de é, performance e da própria teatralidade, como que ela também dá espaço para as atrizes e, e, e nessa relação ali conseguirem encenar uma questão que era muito importante e por isso também eu tinha sugerido Vanda, né? da Bárbara Lloyd que se é, que desse ponto de vista se comunica muito diretamente com esses dois filmes, né? Como a personagem é, como a Wanda, e aí nesse caso talvez o filme ganha ganha em, em complexidade porque na verdade é um filme feito por uma atriz, né? Dirigido por uma atriz que é atriz e é personagem do filme ao mesmo tempo, né? Mas como que o Wanda também é, parte um pouco desse desse mesmo programa estético, assim, né? De tentar é, figurar e de captar esse, essa necessidade, assim, e esse, enfim, essa necessidade de expor esse cerceamento do corpo que as mulheres passavam, as mulheres que tinham que se casar, enfim, isso tudo. É, como que ela consegue também radicalizar isso né, no próprio filme, assim. Então, eu acho que, desse ponto de vista, o Wanda, ele conversa muito é, bem com, com o, o, o Amor Fu e o, e, o, e o Cassavetes, o Amor Fu e Uma Mulher Sob Influência, inclusive porque ele tem também essa atenção né, muito... É, muito é, premente ao, ao gesto, ao corpo daquela mulher, assim as ações dela, né como que a Wanda ela vai o tempo inteiro nos surpreendendo. É, a personagem não, o, não é nem um pouco previsível, né? aquele caminho todo que ela vai percorrer ao longo do filme. Então, assim acho que a Wanda é um ótimo ponto, é um ótimo filme também para entrar nessa constelação assim dos filmes que estão ali na virada dos 60 para os 70, repensando um pouco o lugar da mulher e como que eles... Re, Reconfiguram um pouco esse lugar na forma dos filmes, não, e não só tematicamente, tematizando esse assunto. né? Sim. É isso, gente. Desculpa, eu acho que eu falei demais, mas desculpa, a gente. Não, fique tranquilo, foi ótimo. É, pessoal, alguém está me escutando ou não? Vocês estão me escutando? Sim, sim. Ah, beleza. Sim, sim. Não ficou verdinho meu quadradinho. Enfim, é, vamos abrir para as perguntas. Alguém tem algum... Alguma pergunta, algum comentário, colocação é, sobre o filme, sobre a fala da Maria? Pode ligar o microfone e falar. Pode falar, gente. Estou doida para conversar com vocês. Bom, eu queria fazer uma pergunta então sobre a química dos atores na improvisação. Se, por exemplo, numa repetição de espaço físico. Que tem no Caça entre alguns dos filmes. A, se eu não me engano, a casa parece a mesma no Faces, no Gabriel Sobre Influência. Não, e, não, é a mesma. Mulher sobre Influência, não? Bom, não. Mas, repetição do espaço físico e dos mesmos atores, que se repetem muitas vezes. assim, Como que é? Como você acha que esse acúmulo de experiência entre eles foi evoluindo com o tempo? Essa, essa é uma questão que eu não é, frisei aqui na conversa, mas acho que é uma ótima pergunta para gente pensar que, de fato, como. É, Assim, como, como é, liberar os atores para que eles, eles possam é, se deslocar e ao mesmo tempo, sem prever esse deslocamento, e ao mesmo tempo conseguir dar conta disso no espaço, né? Então, assim, é, eu acho que metodologicamente é mais simples se você fecha, né? Se você cerca, se você... Pra, para o próprio improviso funcionar isso assim tem várias pessoas que falam disso o próprio Eduardo Coutinho tem uma fala bonita dele assim que ele fala que para ele conseguir é, tirar e ter essas conversas incríveis que ele conseguia ter com os outros, é, os, outros os, os personagens do filme dele ele precisava criar uma espécie de é, prisão um dispositivo para conseguir fazer com que naquele momento da filmagem ele ele, ele tivesse esse tipo de liberdade é, de conversa e de, enfim, que pudesse ir para vários lados. E no caso do Cassavetes, como no caso do Rivetti, eu, eu, pelo que eu, enfim, estudei e pelo que eu posso imaginar, é que eles também precisavam criar um esquadro, assim, muito claro, é, de, re, assim, é, um certo tipo de limitação para que essa, para que aquilo, para que aquele momento ali é, de liberação e de, enfim, de conseguir captar esse, essa presença, essa, esse frescor no momento da atuação pudesse acontecer, né? Então, assim, um, é, isso é muito comum, tanto nos filmes do Cassavetes, quanto nos filmes do Rivetti, por exemplo, o, no Alto An também, não sei se vocês conseguiram, se, vocês, se alguns de vocês já assistiu, assim, o Alto An também, ele é muito filmado com duas trupes de teatro e basicamente nos espaços de ensaio deles, assim. Tem algumas sequências na, na rua, sim, mas os momentos é, de maior inventividade, em que, enfim, ele estava ali Claramente, os atores estavam, enfim, também tinha um tempo, né, para que aquilo pudesse acontecer, eram nos espaços fechados em que ele tinha um certo tipo de controle é, de luz, enfim, porque porque eu acho assim, num, num outro, no outro, um certo outro tipo de cinema, né, em que o ator ele vai andar até aqui, ele, a mise en scène está muito marcada e tem uma questão de luminosidade muito complexa, não dá para ter esse tipo de esse tipo de coisa não tem como ela acontecer. né? No caso do, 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 do cinema do Rivete e do Cassavetes, eles trabalhavam, por exemplo, isso é uma coisa que depois você vai lendo também um pouco para entender qual que era. É enfim o, o, a história dos filmes tem isso né Os, eles faziam um filme com muito pouco dinheiro e com muito pouca por exemplo tipo de iluminação artificial que era em geral feita de um jeito muito improvisado por exemplo ou em relação aos atores né tanto caçavetes quanto Rivetti eles trabalhavam um pouco é, tem um, um outro tipo de cinema, né, que costuma misturar atores profissionais com atores não profissionais, convidar pessoas, enfim, esse encontro também funciona super bem, sei lá, a gente pode pensar no, no Rossellini, no Pasolini, mas enfim, em vários outros exemplos, mas no caso do Rivetti e do Cassavetes, eles costumavam trabalhar com atores que já tinham uma bagagem é, e uma experiência, tanto de teatro quanto de cinema muito grande assim então acho que isso também fazia com que eles pudessem ter um, um, um certo tipo de confiança de entregar é, a cena na mão deles assim e poder é, é, fazer com que a cena durasse né tem isso tem isso nos, nos relatos quando eles estão falando dos métodos dele de filmar assim né não tinha isso de cortação nação ação, esse tipo de é, é, paradigmas em assim, comum do cinema clássico ou de um certo tipo de cinema claquete a claquete acontecia mas por exemplo no caso do Faces que eles é, foi um filme filmado muito longamente pelo fato deles de terem feito um tipo de aplicação de claquete completamente maluco eles ficaram dois anos só para conseguir sincronizar som e imagem no caso do Faces por causa disso porque enfim é um tipo de é, Método de trabalho que é completamente diferente, né? Porque de fato é, é muito. Quando você, se você tá querendo fazer com que aquela cena de fato é, emerja um pouco da situação em que aqueles atores, como que eles estão, fazer com que os atores de fato possam ser criadores e, com, e compartilhar daquele, daquele filme junto com eles, era preciso que. É, eles pudessem ter um outro tipo de metodologia que não o, o de seguir exatamente é, o, os passos, enfim, qual era o plano de filmagem. Então, hoje nós vamos filmar cena um dois 3, 4. E uma outra, uma outra questão importante em relação a isso, a questão da temporalidade, é que os filmes eram filmados em ordem temporal, em ordem cronológica. Então, não tinha. É, isso que talvez também é, é muito comum de para você economizar você filma o final antes depois o, o meio o final isso nenhum dos, nenhum dos filmes do Cassavetes foi feito assim e nenhum dos filmes do Rivet foi feito assim tinha um respeito de, cronológico imenso porque e isso dá para entender vendo os filmes né de fato a evolução dos personagens precisava do que tinha acontecido anteriormente não tinha como enfim você é, é, pensar como seria o final o surto final de uma mulher sob influência sem enfim ter vivido aqueles, aquilo tudo que acontece antes né então tem essa outra dimensão assim né da, da, do ponto de vista cronológico é, da, das filmagens Maria tudo bem desculpa eu cheguei atrasada e eu queria só te fazer uma pergunta porque esse assunto me interessa muito e a pergunta é a seguinte: eu me interesso muito para saber como que é antes da filmagem também. Ou seja, o processo de escolha da narrativa, se os atores improvisavam e aí escreviam um roteiro, porque eu li em algum lugar que o Cassavetes, na verdade, tinha um roteiro e que ele era respeitado. A questão das falas, da, da, da ação que era improvisada, né? a questão do. Do movimento, do ator, da, da, da ação em si que era improvisada. Mas, de certa forma, ele respeitava o roteiro. Procede isso e também queria que tu falasse, por favor, do movimento que antecede o filme. Se os atores participavam da feitura do roteiro, e como que eles contribuíam e como que isso era aproveitado depois. Olha é assim eu tenho alguns elementos assim me baseando sobretudo naquele livro que é um livro grande de entrevistas com Casavetes é, e nos e nos e um, tem um outro grande é, um historiador do cinema que estudou muito o cinema dele que se chama Raymond Carney né que escreveu três, três livros sobre o trabalho do Cassavetes e de fato assim inclusive tem, eu incluo na minha tese algumas páginas do roteiro de uma mulher sob influência e se você for acompanhar o que está escrito no roteiro com o que é dito é, em, em, na cena é exatamente o que é dito na cena né no caso no, no caso é, de alguns dos filmes do Cassavetes, por exemplo o Faces foi um filme feito de um jeito diferente assim, foi um filme feito com mais liberdade mais exper mais experimental nesse sentido mas o que, é, o que é um argumento, o que é uma, uma defesa, assim, que eu acho que é, interessante, o que é interessante a gente pensar, é que, de fato, assim, o, o, essas pessoas com quem o Cassavetes filmava conviviam com ele como se fosse uma família. A, a, a personagem, a protagonista dos filmes dele, em geral, era a mulher dele. Então, assim, tem um certo tipo de convivência que não dá para a gente encontrar assim, até onde vai, enfim... É, o que é o caçavete sozinho dentro de uma sala criando até onde, e até onde vai esse tipo de porosidade da relação da vida. assim, né? No caso de uma mulher sob influência, o Cassavetes diz que foi muito importante para ele, para escrever os roteiros, umas fitas cassetes que ele usava, que ele ficava gravando em casa. E parece que, sei lá, a sogra dele, a mãe da Dina Rollins, ela ia jogar, tinha um dia de carteado lá na casa deles, e aí ele gravava a conversa dessas mulheres. A Dina no telefone, ele gravava as conversas de telefone dela. Então tem algo também que, enfim, é Claro, ele está partindo de uma certa realidade que é muito nuclear, assim, é da família e do, desses grandes amigos dele que eram grandes amigos dele mesmo. Não é só uma coisa de chamar para trabalhar num filme. O Peter Falk, o Benghazi, e no Husbands, que é o filme que, enfim, o Cassavetes interpreta e, e você tem um pouco é, uma espécie de registro da amizade daqueles três homens que, de fato, é, um pouco estavam encenando mais ou menos o que eram, o que eles eram, assim, sabe? É, é, agora, no, no o pré, então, e tem uma outra dimensão que é importante no, no caso do, do, do Cassavetes, que é diferente do, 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 do Rivetti, assim, o Rivetti, a partir de alto ele começa a escrever, ele começa a escrever os roteiros, na verdade, ele começa a trabalhar com dois parceiros, que é o, o Pascal Bonitzer e o Emílio de Gregório, que são dois... É, Dois roteiristas que passam a roteirizar os filmes dele e ele cria um outro tipo de metodologia depois do Alto An, que é um filme de 70, né? Que é esse filme que eu tava dizendo que é esse filme longuíssimo dele. No caso do Cassavetes, tinha é, sempre um período anterior às filmagens que durava mais talvez até do que o momento em que eles estavam filmando. Porque de ensaio, em que eles ensaiavam muito e, e o isso é um relato dos atores e do próprio é, Cassavetes que os momentos dos ensaios eram momentos justamente dele é, enfim é, lapidar esse roteiro né? de, era, por isso que eu estava chamando aquilo de um roteiro matéria, assim, eles conseguirem juntos encontrar o tom daquele roteiro né? se, se a pessoa, não adianta nada você é, querer fazer um filme como esse com o, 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 o o Peter Falk, sendo que as palavras não vão caber na boca dele, ou sendo que ele acha que, enfim, não é daquele jeito que as coisas vão acontecer. Ou, no caso da Gina Rollins, a mesma coisa. Então, assim, a gente precisa um pouco é, levar em consideração, Ana, eu acho que é essa relação é muito próxima e, e de fato, assim, essa, essa atenção que tanto o cinema do Cassavetes quanto o cinema do Rivetti tem ao trabalho do ator. A um, a, uma, a, um, a um cinema que a gente poderia, sei lá, chamar de cinema atoral. Que é uma confiança e uma entrega total. Não é à toa que o teatro é o tema. Se a gente for pensar, o teatro atravessa o cinema dos dois, de formas diferentes. O Rivette, às vezes, parte de textos teatrais mais clássicos. No caso do, do Shadows, o Shadow surge de um ateliê teatral. E, a partir daí, enfim, isso vai chegando ali no Opening Night, com eles de fato, figurando o teatro é, em cena. Tem uma, então, a questão, eu acho que, assim, o, o, a questão principal, eu acho, do trabalho dos dois é a relação que eles se estabelecem com os atores com quem eles trabalham. Não é à toa que eles os atores se repetem de um filme para o outro, porque, de fato, eu acho que isso é uma relação que eles criam é, de intimidade, de diálogo, que é difícil você estabelecer a cada filme com, com uma pessoa diferente, enfim, isso acontece também, tem outros cineastas que não é um impeditivo, mas acho que é, tem, de fato, essa dimensão, enfim, de, um, de uma relação de arte-vida que também os artistas dos anos 60, de uma forma geral, esses artistas do happening, Sim. da performance, passam a ter, que é... É inseparável, assim, né? Então eu acho que tem uma, uma questão que é anterior, assim, que é uma relação é, de admirar de profunda admiração e de respeito pelo trabalho do ator, o, o Cassavetes era ator, então enfim isso também acho que ajuda um pouco ele a entender quais uhum. são as a, o que está que em questão, em jogo ali, né? Mas apesar de o Rivetti não, não sei lá ele atuou, mas enfim não era um ator, ele estava uhum. muito atento e era uma pessoa que acompanhava é, teatro de perto, o teatro é, o teatro de vanguarda na França naquele momento o Rivete e assistir. Então, acho que tem essa relação muito próxima, assim, sabe? Eu queria fazer outra pergunta, mas acho que a outra pessoa tem prioridade na minha frente se alguém tiver, tá? Eu vou dar vamos, um tempo. Vamos ver e... se tem mais uma, se não tem mais alguém, Ana, e se não tiver, vai você. Alguém tem? Pode ter, gente. Pode ir, Ana. <laughs> Eu queria saber, na tua opinião, como e porquê, ou se você acha que esse tipo de relação com os atores e com o processo de criação é político. Como e porquê? Co Quer dizer, se é político e se você acha que é, por quê? E onde está essa política? Eu acho que é político. Eu acho que é um gesto. É inclusive eu, eu, assim, o próprio o próprio Hivet, ele tem uma entrevista super bonita que ele dá logo depois que ele faz o filme para vários tem aquelas conversas né dos caí longa é, que eram publicadas e que ele fala de um jeito super bonito do filme assim em que tem um pouco essa dimensão política primeiro é como eles fazem os filmes né assim é, escolher fazer o filme à margem, não depender de grandes, enfim, de é, grandes é, corporações por trás ou de parceiros que vão fazer, é, é um pouco fazer o filme na marra, assim. O que acho que quase todos vocês fazem, vocês <laughs> já têm um pouco essa experiência, né, de é, fazer o filme por uma necessidade, não é assim, é, é uma outra relação com o, o fazer né e eu acho que se abrir para o coletivo e se abrir para esse tipo de criação coletiva é um gesto é, enfim e se não ter é, quebrar um pouco com esse com essa relação muito desigual né entre o cineasta e o resto da equipe assim eu acho que esse é um gesto que é um gesto que a gente vê é, em alguns dos maiores cineastas, né? os Strobe, o, o Jean-Marie e a Daniele, o Pedro Costa, é, enfim, os cineastas contemporâneos, enfim, os realizadores contemporâneos aqui no Brasil, vários deles é, trabalham dessa forma, né? de não criar. É, é, um, um, uma hierarquia e uma relação é, de diferença entre quem está é, fazendo o filme e, as outras, e os outros colaboradores do filme. Assim, né? Então, de transformar o filme, de fato, numa experiência que vai ser partilhada por todo, por todo mundo, não só pelos atores, mas, enfim, eu acho que os técnicos todos se incluem aí. Eles tinham um, um respeito profundo por quem ia ser o câmera, por quem fazia o som... Essas pessoas se repetem também, é, a gente pode enxergar eles passando né, de, um, de, um, de uns filmes para os outros, então tem uma relação com a equipe é, como um todo do filme, e um pouco de criar essa relação é, de irmandade, de colaboração, assim. que isso é algo que a gente vê muito no teatro também, que eu acho que eles emprestam isso do teatro não todo teatro, é claro, é lógico que tem o teatro da Broadway e tem outro tipo, mas, assim, o teatro é um tipo de fazer em que, as em que cada pecinha que tá ali, né, é, é muito... É mu é muito representada, assim, as pessoas. Têm, é, é muito importante. No caso do cinema também, mas tem, claro, tem essa que. Inclusive, também que foi muito, é muito reforçado pela política dos autores, em, em encontrar a autoria. O, o cineasta é sempre quem é lembrado, é o cara que assina. Mas, por exemplo, tem um gesto. Depois vocês podem é, prestar atenção nos filmes do Rivet, do, do, do Rivet, do Rivet, por exemplo. Ele não assina direção. Em geral ele assina mise en scène. Mise en scène é traduzindo é, para o português seria encenação, assim. Né? Então ele já tem um gesto dele de não escolher se chamar diretor. No caso do Cassavetes, em geral ele não, é, também não se, é, não, não aparece direção Cassavetes, e muitos dos genéricos do, do, do começo dos filmes, daquele onde, onde eles apresentam os atores e quem são... Aparece todo mundo os nomes meio juntos, assim. É, é um tipo de apresentação é, justamente tentando reforçar um pouco a noção de coletividade daquele tipo de criação. Né? Claro que Seria é, um pouco é, demagógico dizer que, é lógico que, enfim, foram eles que é, ganharam a fama, são eles que, assim, a, a, no final das contas, a gente atribui o filme a eles, né? ao, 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 ao Cassavetes e ao Rivete, né Mas é, na forma de fazer dos filmes dele, como se eles, eles apresentavam esses filmes, eu acho, de fato, que isso é um, um gesto de... É, dividir esse trabalho e de partilhar assim esses filmes é um gesto é político, inclusive né, e sobretudo no momento em que eles estavam fazendo, né? Talvez agora, sei lá, tá mais é, ficou mais comum as pessoas fazem filmes dividindo é, a, a realização com várias outras pessoas, né? Agora é muito mais comum a gente ter duplas trios e várias pessoas assinando é, o mesmo filme. No caso do Rivetti, tem uma outra coisa importante também que no roteiro, em geral, quando aparece roteiro nos filmes dele, os atores assinam o roteiro. Vários dos filmes do Rivetti, os atores assinam, apesar de, ter, de terem os roteiristas, eles incluem os atores como roteiristas dos filmes. Enfim, nesses gestos assim, né? Grata, grata. É, mais alguma pergunta, gente? Eu acho que a Rafa está tentando falar. Que o a Rafa? Não, eu... Pode ir, Rafa. Manda aí, Rafa. É, eu tava pensando aqui numa pergunta, Maria. Eu ia fazer lá de boa reforma, mas enfim. É, primeiro, Maria, obrigada por ter vindo no Clube falar com a gente. É um prazer enorme te receber aqui. E é, a pergunta que eu queria fazer Ela vai meio sobre o, os enquadramentos que esses dois cineastas escolhem. É, Para os seus filmes, no sentido de que, é claro que tem alguns momentos de planos mais fechados, e principalmente no Casa até alguns closes em alguns momentos, mas acho que eles conduzem a ação majoritariamente por planos mais abertos. Né? Daí eu fico pensando na relação disso com o palco de, de teatro mesmo, porque você não consegue se aproximar mais do ator do que a distância que você tá... Claro que tem teatros que você vai levantar, enfim, mas falando de um teatro. Do teatro que eles mesmos se referem nos filmes, né? Que é esse teatro de cadeiras que o espectador fica estático e, e palco delimitado, assim. É, daí até a Thais, que tá aqui hoje também, fez um comentário que falava sobre é, Mulher Sob Influência e o Vanda num outro encontro que a gente teve no Cineclube, sobre como é muito difícil e talvez nem seja a intenção dos realizadores que você tenha uma... Noção meio psicologizante de cada personagem, é como se você não. como se você entendeu os motivos específicos pelos quais eles estão fazendo cada coisa, como se isso fosse menos importante do que você ter uma noção de interação de corpos geral, né? E até por isso também talvez os enquadramentos sejam mais abertos, e aí você não tem uma, um direcionamento do olhar via enquadramento tão com mão pesada, né? E daí, enfim, eu queria te perguntar o que você acha dessa formação de personagem que se dá nesse contexto muito coletivo de interação com outros atores. É, obrigada, obrigada a vocês. Olha, eu concordo plenamente. Tanto que isso talvez não foi uma coisa que eu ressaltei muito aqui nessa nossa conversa, mas é, é um dos pilares assim que eu acho que é importante a gente pensar nesses filmes: é essa noção de teatralidade. Né? Que, enfim, quando é, é, tudo que é teatro, mas. Enfim, como que você identifica o que é teatro fora do teatro? Né? Como que você, o que você vê de teatro né, ali? Né? E de fato, eu concordo contigo, é exatamente é, o, o, no, em uma mulher sobre influência, sobretudo, né, tem uma escolha muito clara de, enfim, de tomar distância e dar espaço para os personagens se deslocarem no espaço e de não exatamente ficar muito é, centrado é, em gestos, enfim, que vão ter significados ali para frente, né? É, no caso do, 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 do de uma mulher subinfluente, eu acho que tem uma, uma um, enfim, tem uma, o Cassavetes tem uma coisa que conta para ele, que além dele ter uma excelente atriz, que é a Gina Rowlands, junto Assim, uma, uma parceira dele, ele consegue é, angariar, assim, reunir pessoas, tipos é, muito interessantes e, e que tem uma presença é, na imagem, mesmo sem eles abrirem a boca, muito impressionante. Como é o caso daquela cena da macarronada que a que chega é aquele, sei lá, aquele bando de trabalhador esfomeado de manhã em casa, em que, enfim, a gente vai ter ali uma, uma. Eles vão fazer uma refeição juntos e que tem uma cena longa, né, de interação dela com vários outros personagens, né, que é um momento raro do filme em que a gente tem mais gente é, que sai um pouco daquele ambiente nuclear do, da vivência ali do, do casal, né. Eu acho que é, o, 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 em relação a essa questão da, da distância e, do, e, e, de, e da mise en scène né, como, como construir esse espaço, né? Eu imagino assim que, enfim, tem uma meditação, claro, que é o Caçavetes escolher onde ele vai filmar, né? Tem aí, aí isso tem um, um, uma opção do do, do espaço assim da locação que ele perde um tempo nisso né que ele precisa encontrar uma casa que enfim tenha uma a, a sala ele, ele possa to, a sala seja grande o bastante para ele tomar um certo tipo de distanciamento e sobretudo no momento em que a General, nos momentos de surto da General, ele per, ele permite ele faz com que ela tenha é, liberdade total para, enfim, dançar, pular, é, cair no chão, e ele conseguir registrar isso de uma, de uma forma em que ele respeita a integridade do corpo dela, né? Enfim, o surto, não sei, depois vocês podem prestar atenção nisso, assim, é, em muitos poucos momentos a câmera se aproxima do, da mão ou, ou do rosto dela. Assim, a grande, a, a maior parte é, da, da sequência é justamente ela é um pouco preenchendo aquele espaço né e eu acho que isso enfim é, tem uma, uma, uma sabedoria também da atriz conseguir ocupar aquele conseguir como que ela, ela imprime a presença dela ali né e por isso que eu acho que isso também é um jogo né Rafaela assim entre, entre ou a cena enfim que aquela dança no, no que, que ela dança com as crianças ali fora é lindo aquilo assim né naquele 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 quintal da casa assim né e como que a gente consegue é, ele consegue ter um certo tipo de distanciamento para a gente ver todos eles dançando juntos né tem um, um certo tipo de comunhão assim que só um plano aberto poderia é, dar conta né assim desse, dessa, dessa dessa comunidade assim que ela vai criando ali junto com as crianças é, e eu acho que é, no caso do, do, dessas e ele no caso na passagem assim do faces para uma mulher sob influência né que no faces ele, ele exagera ele, ele insiste muito nessa questão do, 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 do primeiro plano no rosto deles isso é um é uma espécie de cacuete assim ao longo ao longo do filme e numa mulher sob influência ele consegue um pouco escolher os momentos em que ele vai é, que ele vai recortar, né, os momentos em que ele vai se é, se deter na mão ou no rosto ou enfim onde quer que seja. Assim. Eu acho que em relação a essa questão psicologizante, é uma questão que enfim nos dois é, se distanciam muito disso. Assim, eles é, são dois cineastas que não é, não é, não querem reforçar e eu acho que eles fazem muito bem nisso. Assim, acho que os filmes ganham em força quando eles não estão querendo, quando eles não é, tratam a gente meio de Homer Simpson, né? de querer ficar reforçando um. Ó, um, oh, gente, vocês estão prestando atenção aqui? Eu vou, então eu vou acentuar isso aqui com uma música, ou eu vou acentuar isso aqui com um close, ou eu vou fazer um gesto. Enfim, acho que eles, tanto, tanto o Ribeto quanto o Cassavetti, eles têm uma, uma confiança de que o que, o que eles querem dizer. Tá dito na imagem, né, assim, e, e, enfim, claro que tem uma, eles montam, os filmes são montados, enfim, ele tem uma montagem primorosa, são dois cineastas que ficavam um tempão montando, né, é, passavam muito tempo montando os seus filmes, presentes na montagem, os dois, muito presentes, é. então, assim, tem, claro que tem uma, uma relação de construção, né, do, do, de como, como dizer aquilo, né, mas eu acho que de fato, assim, eu acho que essa metodologia de confiar e de, e de encontrar no instante da filmagem o que eles estão buscando, assim acho que a montagem ela vira uma consequência do que de fato aconteceu ali, naquele momento em que eles estavam partilhando aquele espaço é, com os atores e com os colaboradores deles em geral. Assim. É e eu acho mesmo que a, a, as personagens, né, os personagens, eles, eles, eles contam muito com uma, um certo jogo, assim, de uma personalidade, ou de um, certos traços dos próprios atores, com quem eles costumam, com quem eles, é, com quem eles escolhem trabalhar, e... E também de um pouco não transformar aquela personagem em uma pessoa, em, uma, em, um, em um certo tipo muito fechado, assim, né? A, a, a Mabel, ela é, ela é várias, ela não é uma só, né? Assim, a gente vê, parece que cada cena dela, ela tá encarnando um, um, um tipo de mulher, assim, mais frágil, mais forte, mais infantilizada, mais... É impressionante como que a, como que de fato assim o, o jeito dele filmar e, e a capacidade de interpretação da Dino Rones faz com que ela com que ela encarne assim várias mulheres nela mesma né assim e, e acho que isso era um, é um direcionamento e é uma é uma escolha do cineasta mas que também tá pensando os seus personagens de um jeito menos é, é isso, menos fechado, assim, menos querendo dar conta de um certo tipo de é, mulher ou de, um, ou de um certo tipo de marido, ou como que uma sogra... Deve, sabe, assim, acho que é, é mais aberto, assim, ele tá, ele tá pensando e querendo mostrar a gente que, enfim, como a vida, né, que, enfim, nós somos vários, assim, né, de tentar fechar menos a... É. A interpretação e a personalidade de quem eles estão tratando. Bom, pessoal, acho que a gente tem tempinho para mais uma pergunta. E aí a gente encerra. É... Alguém? Posso, ir? Posso perguntar? É, Opa, alguém que... aí, se alguém quiser, ir, tudo bem, sem problemas. Luiz, a gente pode pegar a pergunta do Pietro e a do Luiz, então? E aí a gente encerra. Beleza. Beleza? Quem Beleza. quem vai primeiro? Luiz ou Pedro? Acho que o Pedro tava antes, né? Pode, ir, pode ir. Não, é, pode. Não, tanto faz, mas enfim. É, oi Maria, prazer. Muito obrigado também pelas falas, pela explicação do seu estudo. E o final das das que você acabou de falar, é em relação dos personagens, dessa criação do personagem, dessa construção de um personagem que não segue só uma coisa, um personagem que não é só isso, o personagem é é uma pessoa que são diversas outras camadas, né? É, eu assisti uma mulher sobre influência e uma coisa que eu que eu achei bem interessante também como em amor low, clamou foi é, como eles são um são artistas que gostam de quebrar um padrão na direção, um padrão no roteiro. Eles quebram todo esse padrão também. E uma coisa que eu achei que eu refleti é que eles também usam um padrão de personagem que seria a mulher branca loira e eles quebram o padrão que a gente tem é, no nosso consciente de como é uma mulher padrão loira branca na sociedade uhum. e ambos os dois usam des, desse padrão e quebram desse padrão justamente num filme que é totalmente sem padrão nenhum e uhum. é, uma coisa que eu me deu náusea assistir o uma mulher sob influência Me deu um náuseas assim eu fiquei muito angustiado com o filme inteiro pela atuação principalmente dela e é como também esses dois filmes eles também acabam tendo a gente tem noção total que tem ali é uma presença feminina muito forte e não só na hora é, da ação não só na hora que eles estão gravando mas em si também a gente sente já na criação tanto dos personagens tanto da história e é, queria que você falasse um pouquinho sobre isso, desse, por favor. Muito obrigado de novo. Obrigada a você. Vai o Luiz agora, né? Juntar as duas. Ah, tá. Já faz agora. Uhum. Vamos dar um pouco o rumo, talvez, mas... É. É... Entrou o câmbio? Entrou. É, não, Na verdade, eu queria perguntar, Maria, é, se você sabe dizer alguma coisa da relação dele com a música de improviso, do Rivetti especificamente, né, que você falou bastante do, do teatro, né, da relação dos dois diretores com o teatro, mas o Rivetti especialmente, eu acho que tem uma é, relação com a música de improviso, é, de improviso livre, inclusive, né, com alguns músicos que fizeram parte dos filmes, né, com o Bar Phillips, o John Sermon, por exemplo. É, não nesses filmes que você falou né mas eles fizeram depois né? mais na frente uhum. né? é, e e acho que até também no, se não me engano no O ba Fragil que já é um filme bem depois que é um musical também tem uma cena assim que ele mostra uns personagens lendo um livro assim uma revista de de, de música de improviso assim uhum. fazendo uma pequena homenagem eu queria eu sempre tive uma curiosidade na verdade de saber da relação do Rivetti com, com a música de improviso e se ele tinha porque, claramente nos filmes tem sabe a música ali ela não é não é matriz sonora né no sentido existe nos anos 70 com, né? com certeza né é, tem um, um fator ali de na relação entre música e o que está em cena improviso do ator com improviso da música que me parece claro assim né mas eu nunca vi na verdade é, ele falando especificamente sobre isso eu queria saber se você você tem alguma coisa para falar uhum. da música obrigado é, é, então Pedro é, na verdade assim, eu acho que em relação às mulheres brancas loiras é, acho que é uma coincidência assim sobretudo mas ao mesmo tempo ela diz também um pouco é, daquele momento assim né assim, eu acho que as é, como como que as mulheres entravam, se tornavam atrizes, né? O que, o que é justamente a gente está falando de uma passagem entre a gente não tá falando mais de cinema é, da era de ouro de Hollywood das divas, enfim, a gente está falando de, de um outro tipo de cinema, né? Um cinema inclusive que estava ali para combater isso. Mas por exemplo, o início da carreira da Dina Rowlands é na televisão, é no teatro. Ela, ela, ela o Cassavetes conhece a Dina Rowlands no na escola de cinema que ele fazia lá em Nova York, e ela começa, ela estava atuando no teatro, atuando no teatro, mas, enfim, ela tem uma absorção por, uma, por uma certo, um certo tipo de produção televisiva é, daquela época, assim, né? ali no final dos anos 50. Mas se você for imaginar, ela, além, de, enfim, ela era uma loira super bonita que poderia ter tido uma carreira de atriz de uma... Sei lá, vamos pensar quem. De uma ex, de uma diva, de uma mulher linda que poderia encarnar vários papéis é, em que a mulher. Aquele, aquele estilo típico da mulher, enfim. Adina Dina faz uma escolha muito clara ao longo da carreira de atriz dela, que ela não topa encarnar, ela não topa participar, ela teve alguns convites, é. Para fazer. Ela fez alguns filmes, inclusive, a filmografia da de Rollins é esquizofrênica, porque depois que ela para de trabalhar com, com o Cassavetes, ela tem que trabalhar, ela tem que ganhar dinheiro. E aí, assim. Eu, imagino, eu não sei, eu nunca li ela falando isso, mas assim, ela começa a aceitar qualquer tipo de projeto né? depois, ali no, no, nos anos 80. Então é muito estranho. O que eu estou tratando um pouco é antes disso, no momento em que ela está filmando com o Caçavetes. No momento em que ela está fazendo os filmes do, do Caçavetti, você vê a Dina filmando pouquíssimo, muito pouco, e olha que ela era uma atriz fenomenal assim ela, você vê que a cada filme ela não é que ela está fazendo uma mesma personagem ou que ela está sempre fazendo um personagem de uma do, de uma louca ela é uma atriz que faz uma escolha de trabalhar com gente em que ela em, que, é, em cujo trabalho ela acredita assim né então ela escolhe pouquíssimas pessoas para para colaborar em, além do, do próprio Caçavete, sabe e ela também era uma atriz de teatro. Era uma atriz que às vezes tinha que conjugar é, os momentos que ela estava em cartaz com os momentos que ela, ela estava em filmagem. Então, acho que isso era uma característica específica da Dina Rouz, uma escolha dela como atriz e, enfim, ela não, ela não se identificou com esse papel de uma, de, uma, de uma jovem loira bonita que poderia ter feito outro tipo, poderia ter tido uma outra carreira, né? no caso da, da, da Boulogier, mais ou menos parecido, assim. A Boulogier era atriz dessa trupe é, dirigida pelo marcó que era um, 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 um diretor de teatro super importante na França, assim, é, do teatro alternativo, né, do teatro, era, foi uma pessoa que marcou o, o... Ai, gente, além do Rivetsky, uma pessoa que frequentava o Direto, que eu adoro, o Eustache, o João Eustache, também... Fala, tem texto do Eustache, tem crítica do Eustache, de peça deles. Então a Boulogée começa, muito jovem, aí numa mulher sobre no amor full, ela devia ela deve, ela deve ter vinte e poucos anos. Começa a carreira dela de atriz ali, e a Boulogée também. Se você for é, ver qual é o tipo de escolha da filmografia da Boulogée, ela trabalha com cineastas mais. É, Experimentais, assim, se for pensar na França, assim, sabe, daquele momento, né? ali dos anos 70, 80 e 90. Então, ela, ela também era uma atriz em que fez uma escolha muito resoluta do tipo de filme que ela queria fazer e de personagem que ela queria encarnar. Eu acho que isso é importante porque isso também diz, é, enfim, de como que. Não era só. O, qual que era o ambiente, né? O ambiente era um ambiente, enfim, que as pessoas estavam um pouco se identificando umas com as outras com o projeto é, de cinema que elas acreditavam, né? Então, é, esse é o caso da bologia também. É, no caso do, do... Em relação a essa, é isso que você estava dizendo, assim, né? De como que... Quão forte é essa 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 presença, assim, que a Dina Rollins imprime, né, que, que nessa personagem dela, da Mabel, assim, que, que dá uma espécie de náusea, assim, eu, eu também concordo com você, é muito, a primeira vez que eu vi o filme, eu fiquei muito impactada, inclusive, eu acho que é uma junção, né, entre, é isso, é um certo tipo de interpretação, junto com o fato da gente ser mulher, talvez, assim, acho que tem, é... é... É meio difícil você não se colocar um pouco na pele dela, assim, né? E ao mesmo tempo de enxergar aquele sistema que parece não ter saída, né? Assim, a gente fica enredado, fechado naquela casa, e, enfim, é aquela coisa dela, das pessoas não, enfim, da loucura não não ter, não ter um certo tipo de compreensão, assim. É. Pelos pares, né? nem pelo marido, nem pelos amigos, nem pela família, etc. Assim, mas eu acho mesmo que. Eu acho que, é o, eu acho que a personagem mais forte da Dina Rowland é, é a de Opening Night, que é o filme que ela faz depois. Eu não sei se, se você chegou a assistir. É, eu acho que aí ela consegue, como ela tá fazendo o papel de uma atriz. Eu acho que aí ela consegue dobrar desdobrar assim umas umas coisas assim que você sente é, no corpo dela assim né uma, uma, essas questões de, do envelhecimento enfim eu acho que tem muita coisa que acho que é o, é, o, é o grande papel dela mas de fato é muito impressionante como que eles chegaram nesse nessa, nesse resultado assim né dessa mulher que está sofrendo muito e é, é muito bonito mesmo mas e, enfim essa questão da, da, de, de tirar um pouco a, a mulher loira bonita do, do lugar dela acho que é uma via de mão dupla assim vai tanto é, em relação ao que eles estavam criando ao que, o, ao que os cineastas qualquer o projeto de cinema deles mas junto também com uma escolha que você vai ver das atrizes assim né de como que elas é, escolhem o que, que elas escolhem fazer, como que elas vão participar, né? Porque é isso, a gente também tem que pensar assim. Em geral, os atores têm, mas depende, depende, né? De... Às vezes depende. O ator está muito duro de grana, ele precisa fazer qualquer coisa. Mas em geral, os atores tinham uma certa, esses atores, né? Não ator de agente, de, tem... escolhem, né? O... Os colaboradores escolhem os filmes que eles vão fazer, né? Como que eles vão deixar a marca deles, né? No cinema, assim. Acho que isso vai Acho que nesse caso a Dina Rollins e a se, se aproxima se aproximam. É, Luiz, no caso da música de improviso, é, sim o, o Rivet era muito marcado, ele tinha um, um tipo de é, escuta e de frequência tem alguma, alguns relatos de concerto o Rivetti, gente é assim acho que é importante localizar foi o cara provavelmente no mundo que foi mais a sala de cinema é, que a gente sei lá que se tem notícia assim o Rivetti devia assistir três filmes por dia ele ia rever os filmes é, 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 é tinha, um, tinha um tipo de frequência impressionante assim na, na, na na lida, assim, de assistir aos, aos filmes, mas ao mesmo tempo ele era um cara muito curioso e, que, e muito erudito. Além de ler muito, eu não sei onde. Ele, acho que ele, ele era um ermitão, ele não tinha tempo para fazer nada. Nem sei se tinha tempo para namorar assim, exatamente. Porque ele, ele, ele frequentava salas de concerto, sobretudo é, de música experimental. Luiz, depois eu posso te, é, te localizar. assim, Eu sei que nessa entrevista de 68, quando ele fala do Lamour Fou, ele invoca um compositor é, do início do século XX. Não é o Stravinsky, não. Não sei se é o Bartok. É, eu posso estar viajando, eu, eu, eu posso te dar a referência exata, mas que ele compara assim, ele fala, quando eu estava com o projeto do La Fu, eu queria emular o que é, um certo tipo de música estava fazendo, assim. Então ele, ele se vincula a isso, né? E no alto, a gente tem várias sequências, assim, aí depois, mais para frente, ele, ele traz os músicos para tocarem é, em cena, né? Ele vai experimentando outro tipo de presença assim, musical. Mas no Alto An, que tem essa relação com, com o improviso é, teatral muito forte, tem uma presença musical de duas formas. Em uma delas, no personagem do Leo, que toca uma gaita é, de um jeito totalmente improvisado, inclusive porque ele se diz mudo, é um personagem que era mudo, e depois ele, o personagem passa a falar. Mas para ele interagir com os outros, ele... ele se interagia através de uma gaita e tem vários exercícios de improvisação dos, dos de uma das trupes, da trupe da Lili, que eles fazem em cima de uma, de uma, uma, uma atriz que toca uma flauta e que o, o que ela tá tocando na flauta vai desencadear a improvisação dos atores. Então é, assim, eu não sei exatamente a quem ele estava se filiando nesse momento, assim, mas é... é é muito acentuado no filme, sobretudo no Alto An, essa relação de como que a música é, é, podia ser mais um elemento ali naquele improviso é, dos, dos atores e também como uma coisa de voz interna, que eu acho que também vem um pouco do Grotov, assim, um certo tipo de exercício de... É, sons, é, sei lá, que você pode emitir diversos assim e que isso faz parte também de uma das improvisações longuíssimas em alto, é, é, pensando nessa relação da, da música de improviso mais experimental e dos, e, e, e dos atores. Mas sim, o, o Rivet era um, um, uma pessoa muito atenta a, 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 a eu, eu vou pegar para você assim esses, esses essas passagens assim que ele comenta mesmo é, enfim com quem que ele estava querendo dialogar. Márcio, obrigado. Vou querer ver isso. aí. Bom, gente, é, acho que é isso. É, duas horas de conversa foi muito massa, é, muito pano para manga. <laughs> Após que a gente não, não... Foi só a pontinha do iceberg e tudo isso. É, queria agradecer imensamente a presença de todos. É, Maria, obrigado demais por ter topado, estar tá aqui com a gente hoje. Obrigado ao pessoal que, que mesmo eu, eu divulgando de última hora, é, conseguiu achar um tempinho para aparecer. Obrigado mesmo. É, a gente tem o Instagram do Cineclube, cine1121. Que a gente é, onde a gente divulga né, a, a programação, e uma, uma vez por mês a gente traz é, um convidado para ter uma conversa com a gente. a gente. A gente ainda vai soltar a programação é, desse próximo mês. É... Gente, eu que agradeço vocês. Acho que a gente pode continuar essa conversa depois. Quem quiser me escrever, os meninos têm meu, meus contatos. E eu quero ver o filme, de, eu quero ver os filmes de vocês também, depois <laughs> vocês vão me mandando o link. Claro. Já tem um monte de coisa no YouTube, mas aí a gente divulga depois. <laughs> é, queria só, gente, é, ver se vocês topam é, tirar um print com todo mundo. É, quem quiser liga a câmera, só para deixar registrado encontro. Aí, o que, que vocês acham? Pode ser? Aí quem, quem quiser aparecer, liga a câmera aí, quem não quiser... Só vou pedir um, um tempinho a mais porque tem duas páginas de pessoas aí. Posso ir então? Vamos lá. Aí, peraí. Segunda página. <laughs> Bom, é isso então, gente. É... Valeu demais de novo, todo mundo. Muito Valeu, obrigado, gente. Muito obrigada. E... Obrigado, gente. Obrigado. Obrigada, gente. E fico com o convite para vocês virem nos próximos encontros também. Ah, eu vou querer, eu vou querer voltar. É. Por favor. Bem-vinda. Valeu, pessoal. Um beijo. Até mais, gente. Tchau, tchau, gente. Tchau. Queridos, vai ter, né? não vai ter, né? Para de falar sobre semana que vem, não? Sim, então. É... Acho que quem quiser ficar, vamos seguir para falar sobre a programação futura, assim. Vamos esperar um pouquinho quem quiser ficar, quem quiser sair, a gente toca. Quem mais está aqui? Uhum. Muito bom o papo, hein, gente? Muito bom, muito fofo. Vou agradecer ela aqui. Me agradece. Gente, na real, que eu vou ter que ir para outra reunião. Eu vou ter que é, encerrar esse aqui. Ah, Henrico ah, boicotando. Não, me bota de rosto. De então, vou deixar o Jonas, Jonas como rosto e aí vocês vão conversando. Querem conversar depois também? Outra hora? Ou vocês querem falar vocês agora? Que sabem. Não, é. Vamos agora ah, pode também. Podemos aproveitar já também. Tchau. Então. Tá. É, bom, é isso aí, gente. Um beijo. Valeu. Beijo, Henrico. Obrigada beijo, por vocês. Tchau, Henrico. Estar. Então, Henrico.